Ok, olá, ouvintes e leitores do Antigravidade. Estamos aqui começando um experimento, na verdade, chamado... Científico chamado Antiprograma, que vai ser uma tentativa do Antigravidade de fazer uma espécie de podcast, um programa semanal com alguns nerds amigos falando dos mais variados assuntos. Então, nós estamos aqui hoje em três. Eu, Maurício Muniz. Homenagem à Troa. Evitando falar de sexo, estamos aqui hoje eu, Maurício Muniz, editor do site, o meu sócio no Samba, parceiro Álvaro Mini. De vida, parceiro de vida. My life partner, Álvaro Mini. Tudo bem. Vamos tentar fazer as coisas agora. É, o Álvaro vai tentar falar alto, ele prometeu. Por favor. Nosso amigo nerd de plantão, sim. Marcelo Fernandes. Há milhões de anos. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem. Como vai, você vai? Tudo bem? Era para ter uma quarta pessoa hoje, mas infelizmente a gente está muito triste. A gente perdeu o Benedito Nicolau, essa figura folclórica já do Antigravidade. Um acidente terrível hoje. Talvez depois a gente, sei lá, ligue para ele. Para saber os detalhes. Saber os detalhes, até a gente coloca no ar aqui. Então a gente está chamando isso aqui informalmente de... pizza e papo nerd. Pizza porque a gente pediu a pizza, então é bom de falar rápido, daqui a pouco a pizza vai chegar. A gente vai falar com a boca cheia. A gente vai falar... E vamos falar de alguns assuntos nerdísticos da semana, da atualidade, coisa que nós gostamos. Então, a gente, no esquema do programa, a gente vai... Ah, você leu isso aí, Marcelo? Não sei se é história, eu peguei aqui o encadernado do One More Day. Do Spider-Man. A versão que é isso aqui, ó, senhor Maurício? Essa não sei lá. Da Inglaterra? Não, essa não sei. Comprei lá na Suíça, que eu sou muito chique, sabe? Mas daí acho que não. Essa daí não. Tava porque... no meio do ouro nazista. Tava no meio do ouro nazista. Que é a famosa história, pra quem não sabe, de como o Homem-Aranha trocou a vida da tia May pelo casamento dele com a Mary Jane, que é uma bosta que eu descobri, tem um lance aí muito interessante, mas a gente fala depois. Mas você leu, Marcelo? Não, eu não li, entendeu? Como vários colegas... Né? Como o Silvio Santos, eu não li, mas minha mulher falou que é muito bom. Ah, eu li, não sei o quê. Ou como alguns jornalistas de alguns sitezinhos que tem por aí, né? Que não leu, não gostou, entendeu? Não li, mas ouvi falar. Não precisamos citar nomes. Não vou citar não. Mas... O que você queria falar do One More Day? Nada, que tá lindo isso aqui, essa capa dura. Você dizia tá lindo, né? É pra enganar a trouxa, né, cara? Que impressão, cara. Não, e o desenho tá bonito do Quezada também, mas não é... Mas sinceramente, cara... Agora, pra quem não sabe, esse... Bom, já que a gente já começou o nerdice, cara... Teve toda essa polêmica que o Homem-Aranha, na verdade, entregou lá a tia May porque ela ia morrer, trocou com o Mephisto pelo casamento dele, que foi apagado da existência. Spoiler, alguma coisa? Então, spoiler. Não, cara, quem é nerd de quadrinho já sabe essa história, ele já tá saindo pela Panini aqui. Mas, esperamos. Mas agora tem um lance que eu achei muito interessante, porque sempre teve aquele lance que o Quezada... Olha que bonito, olha que legal, eu ponho a capa depois do ar, Cara... O Quezada nunca gostou, Homem-Aranha ser casado, aquele papo. Cara, mas eu vi um editor zeco aí da Marvel, o cara tava explicando. Não, gente, vocês não precisam ficar nervosos. Na verdade, eles tiveram relacionamento, eles moraram juntos todo aquele tempo. Eles só não casaram. Então toda a preocupação da Marvel, cara, é fazer o Homem-Aranha solteiro, mas é que ele não tenha se divorciado.
Entendeu? A merda é essa. Ele só não podia ser um herói divorciado. Por quê? Ah, porque quem é divorciado vai pro inferno, né? Provavelmente. Ah, segundo a visão puritana da Marvel. Assim, deve ter algum infeliz, não sei. Quem que é o próximo cara que vai escrever a série dele aí? Do Estrazinho. Estão escrevendo, uns goiaba aí. Então, o Estrazinho que saiu correndo. Pra escrever, o Homem-Aranha tem que estar do jeito que estava antigamente, né? Sempre chega um infeliz desse. Aí a Marvel tem que fazer algum rolo para voltar ao status quo antigo. Esse status quo foi meio, acho que, o Quezada que forçou a barra mesmo. Porque os caras estão escrevendo, nenhum filme, é de grande nome. Hã? Por causa dos filmes. Por causa dos filmes, exato. É. Veja bem, eu também, eu já falei aqui, eu não sei se eu achava, sei lá, o Homem-Aranha casado, o Super-Homem casado. Você precisava disso, entendeu? Marcelo, para de lamber o gibi. Se precisava disso, cara, de casar os personagens. Acho que o Homem-Aranha, achei, sempre ficava um negócio estranho, na verdade. Do Super-Homem eu acho complicado, do Aranha não. Dele ser casado? Não, assim, achei que foi a evolução natural do personagem, sabe? De virar professor, sabe? E sair do Clarim Diário. Pô, ele tá crescendo um pouquinho, mas tá crescendo. Não, o pessoal quer voltar ele tudo pra trás, né? Não, e aliás, como você vê os nerds xiitas, fãs da internet, que adoram, né? Eles acham que o gibi tinha que ter parado há 30 anos, que o cara tinha que trabalhar pro Clarim a vida inteira. Na verdade, o pessoal quer a síndrome dos Simpsons, entendeu? Eles não crescem. Continuam as aventuras tendo, mas eles estão sempre naquela mesma idade, por 20 anos. Cara, isso a gente vai discutir uma hora com calma, vou convidar um psicólogo aqui. Porque, cara, tem uns fãs xiita na internet que os caras querem. Eles reclamam que o gibi cresceu. Não, mas aí tá. O que acontece aí? É porque o pessoal, né, conheceu o personagem. Quando era garoto, criança e tal, né? E se identificou naquela época. E fica então, assim, o pessoal fica nesse saudosismo, sabe? Eles querem que fique naquela época, porque pra eles, aquela época foi legal. É, perfeito. Entendeu? Sabe? Porque ele podia se divorciar normal. Podia, cara. Podia, tchau. Podia toda essa. Olha, infelizmente não deu certo. Aliás, uma coisa. Eu li o Nacional. Já saiu todo? Acabou já, aqui? Já, então, já saiu pela Panini. Não é mais spoiler. Já. Mas é tão lindo. Cara, assim... o motivo é... Acho idiota demais, cara. Acho idiota demais, sabe? Aquela coisa de, eu vou acabar com o seu casamento porque ele é um amor perfeito, é um amor sem, com sacrifícios, não sei o quê. Entendeu? É por isso, sabe? É uma tentativa de trazer o negócio tudo. Eles querendo ferrar meus gibizinhos. Os caras têm nada a fazer, só. Exatamente. Eles pegam os gibis que eu gosto, vamos estragar pro Maurício não gostar mais. Sabe o que é o pior ainda? Chega no final, já que pode falar o final mesmo. Pode, né? Falar, os caras já leram. O Peter Parker, né? Não é aquele nerdzinho de antes, então. Ele é um cara legal que todo mundo se enturmou. Como sabe? Assim? O Flash é amigo dele. Ah, é verdade. O Harry é amigo dele. Sabe, é Flash não é da DC? Não, eu sei, todo mundo. Ele é o cara bacana. Mary Jane fica dando gelada nele agora. Sabe? Mudou assim, entendeu? Aliás, e outra, a condição pra ele acabar com o casamento também era que ninguém mais lembrasse que ele era o Homem-Aranha. A famosa faxina na casa. Fizeram negócio na Guerra Civil. Não gostaram dele ter mostrado a identidade lá, agora tem que voltar tudo pra trás. Não, mas sabe o que é pior ainda? É que tá saindo então agora essa guerra, invasão secreta, né? Dos Skrulls, né? Só que lá, todo mundo lembra dele. É engraçado isso. Como lá lembra? É seletivo o negócio. Como lembra? Nas histórias dos Vingadores, por exemplo. Todo mundo sabe que ele é o Peter Parker? Todo mundo sabe que ele é Peter Parker. Ah, mas porque não fez efeito essa porra ainda? Excelente. O que tá saindo no Brasil aqui não fez efeito ainda. Cara, sei lá. Não, eu tô falando isso porque eu já li os. Não, eu achei interessante. Vamos citar nomes também. Um jornalista, que eu não vou citar o nome, falando. Não, tem. Ele defende tudo que a Marvel faz, é maravilhoso. Certo. Daí ele falou: não, mas tem lógica, Homem-Aranha. Hoje ele faz parte dos Vingadores, não precisa mais ter uma identidade secreta. Ninguém vai atrás dele. Ele falou num mês que ele era Homem-Aranha, no outro mês era um tiro na Tia May. Ele pode falar. Fazer parte dos Vingadores também é outra meleca que é isso, né? O pessoal, a Marvel tem aquele troço de que todos os heróis famosos dela tinham que estar no Vingadores, eles cagaram no começo de não ter feito isso, né? Vira e mexe, estão tentando enfiar o Wolverine e o Homem-Aranha lá, os mais famosos. Essa série nova do Bendis aí, a ideia é essa, né? Pega os personagens mais famosos pra fazer uma Liga da Justiça,
Não. Mas não funciona, esses personagens não são personagens pra estar nos Vingadores, exatamente, né? Os Vingadores são mais poderosos. Tem três Wolverines no universo Marvel, né? Porque tem o Wolverine que tá no Vingadores, o Wolverine na história solo, o Wolverine que tá com o X-Men. Como é que ele consegue exatamente fazer tudo ao mesmo tempo? É, vai, isso vai ser contado um dia, são trigênios, né? São trigênios. Triverine, né? Três vezes mais lenda. Não são três garrafas, são nove. Bom, alguém quer indicar alguma coisa que andou lendo de legal em quadrinho? Eu tenho minha indicação. Eu indico duas coisas que eu li. Uh-huh. Né? Um deles é esse X-Men anual aqui. Eu já não tenho mais o que indicar, Roger, então. O Álvaro vai indicar, eu não vou mais indicar. É muito engraçado, muito legal. Cara, esse material me surpreendeu. Mas por que é legal? Eu não comprei, ó. É divertido, porque lembra muito aquelas histórias, vamos dizer assim, da nossa época, né? Sem compromisso. É milhões de anos atrás, né? Sabe, a gente tinha que... Tem 120 anos. A gente tinha que desviar do dinossauro para ir comprar o gibi. Não, sem tragédia, sem... Não, são histórias... Escuro. Não, exatamente. Eu li esse material essa semana, que é o X-Men First Class. Esse é o material do Roger Cruz. Isso. E desse Jeff Parker, que eu nunca vi mais gordo, nunca, não sei de onde veio falar. Fala o nome, mano. X-Men Anual 2, é isso que eu falo? É, sim, tá bom, sim. Falei. Da Panini. Da Panini. Se vocês quiserem patrocinar algum site, lembrem disso. Tem não. Da Marvel também, original americana. Assim. Tem. Cara, mas é um material bacana, é divertido, as histórias são todas fechadas, isso. Você consegue ler sozinho. Cara, principalmente, não, as histórias são bacanas, simpáticas. A arte do Roger Cruz, cara. Roger. Cara, parabéns. Eu te amo. Eu nunca vi. Nosso grande amigo, Roger. Roger, que além de tudo, é um sujeito muito bacana. Cara, eu gostei demais da arte dele nesse material. Eu comprei o segundo, que tá junto. Aí nessa pilha tem o segundo também, que saiu agora. Tá bonito, cara, mas. Esse primeiro é o melhor. Esse primeiro é o melhor, porque o segundo, a arte final, é do próprio Roger, até. Tá bem legal. Mas esse primeiro tá mais bonito. E outra, as histórias, né? Ele casa muito bem com o desenho, sabe? Muito bacana. Ah, bem, sabe? Claro, né? Limpo. Limpo, negócio, bonito. Sabe? Divertido mesmo. Cara, se você gosta da Vertigo, aquelas histórias mais densas, pesadas, todo mundo morre, esquece. Vai ler outra coisa. Vai ler o Discos Populares. Vai ler Vertigo. Porque não é só a praia, cara. Agora, você quer um gibi descompromissado, bacana, simpático, sem complicação... Sabe? Que gosta dos personagens, respeita os personagens. Igual filósofos, né? Hã? Igual os filósofos. Filósofos em ação? Bom que você citou ele. Cara, pode ler. Marcelo, não bate aqui que desliga, tá? Desculpa, não bate no teclado. Eu só falar um negócio que dá Panini, tem que falar aqui. É uma maravilha, né? Como o pessoal devia ajoelhar e agradecer a Panini. Eu acho que a Panini faz um ótimo trabalho, cara. Eu não vou dizer qual o nível da tradução, que eu não fico comparando. Mas, cara, você pegar uma revista deste tamanho, a esse preço, tamanho original americano, a quantidade de histórias aqui, eu não sei se eles estão cortando alguma coisa, alguém pode me corrigir aqui, como antigamente. Porque a gente já sofreu na mão de tanta coisa que era cortado. Abriu! Metade do tamanho disso, né, com um monte de páginas cortadas, com um monte de alteração e fotos. E olha. Até para comparar com os americanos, não tem propaganda, cara. Não tem, cara. Páginas e mais páginas e mais páginas de quadrinhos. Eu queria saber como é que eles vivem, sem propaganda, na verdade. Eu não sei, mas é incrível. Você pega uma revistinha americana, tem 300 propagandas de chiclete para criança. Das figurinhas mesmo. Parabéns ao pessoal que, se dessa vez não emplacar, estamos ferrados. Vai virar tudo preto e branco, vai virar mangá. Formato de bolso, Mais alguma coisa que ele indica, Álvaro, o Mínico? Sei lá, a sequência dos Vingadores, dos novos Vingadores, tá? Que eu andei baixando na internet, tá? Eu li. Como profissional, você precisava conhecer, sim, né? Os novos Vingadores, né? Quis acompanhar justamente o depois que saiu daqui. Depois, né? Eu edito essa parte de fogo, baixou da internet. Eu edito. Saiu aqui pela Panini, eu queria saber o resto, né? Da história. E é muito bom, cara. O que tá acontecendo nos Vingadores? Que eu tô por fora. Marcelo, gosta do gibi. Não, é o lance da invasão, né? Dos Skrulls. Muito, né? Bom. Tá bom? Você tá lendo também? Tá bom. Tá perguntando. Eu não tô lendo, claro. Não, esse número que. Tá Marvel Fanboys aqui, né? Esse número que saiu agora na internet? Não. Saiu agora aqui no Brasil. No Brasil, Ele dá um gancho
ferrado para os próximos, então, né? E fiquei curioso, né? E aproveitei e li pelo menos uns 5 números. Daí você comprou lá de fora. Tem uma história, deixa eu só falar isso aqui, que óbvio não vou revelar nada, mas tem uma história que aparece a Mulher Aranha, né? Desculpa, não. Tem uma história que aparece a Tigresa, ou a Tigre, sei lá, né? Meu, o que esses caras fazem com ela? É o tal Capuz, tá? Ele inventa. Quando era moleque, eu sabia que eu queria fazer com a Tigresa. É. Mas, não, então. Porque na Marvel, agora eles também estão inventando de fazer uma espécie de Sociedade dos Vilões, sabe? Tal coisa lá de Liga da Injustiça. Né? E aí, então, esse Capuz aí, ele, sei lá, ele consegue reunir vários vilões, né? Pra se dar bem, tá? Então, é chantagear, é ameaçar e tudo mais e tal, e eles mandam bala, né? E aí, a Tigresa é a primeira que eles vão atrás, cara. Meu, o que eles fazem com ela? Vocês vão ver. Quando for publicado. Mas menores de idade podem ler. Pode ler? Menores de idade? Exatamente, pode. Marcelo, quer falar alguma coisa da invasão civil secreta? Cara, eu li. Final. Eu li o número 1, americano. Da minissérie. E eu li um crossover dos Vingadores. Eu não sei qual dos Vingadores. Avante Vingadores é o que aparece no Illuminati. Não é do Bendis. É Illuminati mesmo. Preciso pegar uma. Assim, quando o Bendis acerta, é impressionante. A história inteira é o Homem de Ferro sentado olhando por um corpo fechado naqueles body bag, aqueles preto. Saiu o quê? Esperando o resto do Illuminati chegar para falar algo do assunto. E não fala quem é? Mostra quem que é, mas... Já saiu o quê? Já saiu o quê? Quem é? Fala a que eu não Electra, sei. Electra, cara. Electra. Era Skrull. Não, isso eu sei. Isso eu sei. Corpo, sim, porque sim. Os Vingadores foram lá e depois um quebra-pau. No final do quebra-pau descobriram que ela morre, né? Ela é morta. É o Ronin que pega ela. Isso. Acho que é, né? E quando ela cai morta lá no chão, volta a ser o Skrull. E tá lá o Homem de Ferro. Ele tá sentadinho na cadeira, olhando pro corpo, olhando assim, lá aquele coisa pra... Aí chega o... Doutor Estranho, como é que fala? O fantasma lá, o espectro. O astral, o corpo astral. Do, né? Ah, o que você vai falar? Não, vamos ter que esperar mais gente. Daqui eu chego com o Reed Richards. O que é que tá acontecendo aí? Não sei o que. Não, tem que esperar mais gente chegar. Aí chega o Namor. Quando tiver todo mundo aqui, eu falo. Né? Aí quando chega todo mundo, Black Bolt, o Raio Negro, né? E quem que é o último do Xavier? Eles abrem e mostram lá o corpo. E aí fica, como é que a gente não descobriu isso? Entendeu? Minha mágica não descobre, meu aparelho tecnologia não descobre, o Wolverine não consegue sentir o cheiro deles. Como? Como? Ah, mas eu acho que é aquilo que aconteceu lá no planeta escuro, quando a gente foi lá como Illuminati, uma vez teve a invasão, foram lá, eu vou ficar me arrastando nessa história por conta da coisa inteira. Vou resumir, tudo bem. E eles estão abobados pelo negócio, eles fizeram alguma merda no planeta Skrull lá. Ah, que não fala o que é. Aí o Namor, o que é que a gente fez? Não, aquela vez que fez. Não pode ter sido isso. Eu não sei o que ela fez. Aí, puta, aí põe um monte de merda lá, explosões, tiroteios. Não, é pra fuder, vamos falar. Quem é Skrull mais dessa galera? Não, eu não sei, não. Eu já li que a Sue Richards não é, não. Que ela é Skrull. Não, num momento que apareceu, no que eu tava Illuminati junto, o Raio Negro virou um dos Skrulls. Exatamente. Mas não quer dizer que ele foi sempre. Acontece que os Skrulls estão com uma tecnologia que é impossível de detectar. Né? E aí o que acontece? No primeiro número da invasão, mostra no planeta Skrull lá os cientistas pequenininhos lá tentando descobrir uma maneira de fazer isso, né? Então é basicamente um CSI, ao contrário lá, né? Depois eles descobrirem como é que foi feito o assassinato, é como é que a gente mata os caras. Aí faz um teste, dá errado, eles vão lá, e se a gente fizesse do outro jeito e tal? Né? Muito bacana, né? Muito bacana. Não sei como é que eles vão seguir depois o resto. O grande missão desse troço é quem é Skrull, quem não é Skrull, vai tomar no Skrull. Mas é uma historinha, de certo modo, light como isso daqui, sabe? Pode ser até que no final não tenha nenhuma grande revelação. É algo que eles vão aproveitar para falar, sabe aquela toda escagada com a Electra que a gente fez? Não. Agora esquece. O Frank Miller estava certo. Então. E já que a gente está falando da Electra, sem querer te interromper, mas já te interrompendo, eu vou falar do que eu li de legal essa semana, que foi
O que é meu aqui? Não, tira a mão. Não, seu nada. Não, meu. O Wolverine, cara, inimigo do Estado. Que é um troço que eu não tinha lido. Daí eu peguei o TPzinho. Isso é no Brasil inteiro. Americano já, saiu, né? Mas não saiu junto, né? Saiu na dividido. Na... Cara, você chegou a ler isso? Vocês chegaram a ler? Não. Não, cara, o primeiro número. Que material bacana. Cara, eu sou um decenauta. Decenauta. Não, eu gosto tanto da Marvel quanto da DC, cara. Mas eu sempre gostei mais da DC. Cara, mas esse material... Assim, as coisas que eu ando lendo da Marvel andam muito bacanas. Muito bom. Esse inimigo do Estado... Cara, o Miller, o Mark Miller lá, ele conseguiu fazer uma história de ação bacana, desenvolver os personagens, deu personalidade com o povo que você sabe, até a própria Elektra, que aparece aqui, já devia ser o Skrull aqui, né? Cara, mas bacana, o Wolverine, um troço assustador indo atrás dos inimigos, dos ex-amigos, na verdade, e ferrando todo mundo e matando gente, e morre um X-Men aqui. É, não era bem um X-Men. É, isso também. É? Que? Por enquanto. É, não era bem o X-Men. Até descobri que ele era um escuro. É. E, cara, mas material bacana, divertido, que vale a pena. E outra coisa que eu tô lendo, tô nem na metade ainda, e tô adorando, eu não sabia que era tão bom, é esse Planeta Hulk. Cara, nossa, além da arte ser fenomenal, a arte é muito bacana. Muda muito, não muda? Os desenhos dentro da série toda? Não, sabe? Cara, eu não sei, eu tô no começo ainda disso aqui, então eu não sei, na verdade. Mas até agora, esse... Como é que é? Cargo Pagulayan. Cara, que troço divertido. Hulk, pra quem não sabe, ele é mandado pro espaço meio na trairagem, né? Pelo Illuminati até. Vai parar num planeta onde ele vira gladiador pra não se ferrar. Cara, daqui a pouco tá lá, ele tá pegando fome com o gladiador ali lutando do lado do Russell Crowe. Quando os caras pegam e... Bom, esse cara tá chamando muita atenção. A gente vai usar nossa arma secreta contra ele. Você sabe qual é a arma secreta? Surfista? Cara, eu selvagem de prata. O selvagem prateado. Que é o surfista, que eu não tenho a menor ideia como é que foi parar no planeta dos caras, cara. Tá uma historinha muito bacana, cara. A Marvel tá de parabéns por algumas coisas que eles andam fazendo. Algumas? Muito. Não, cara... Muito fantástico, a DC tá umas coisas muito bacanas também. Mas, sim, cara, eu que há tempo não lia coisa da Marvel, assim, com gosto, e estou digo, lendo. Por melhor que seja isso aqui, eu vou deixar você falar, por melhor que seja isso aqui, esse é isso é só um preview do que vai a merda que dá nesse aqui, cara. Que é o Guerra, Hulk Guerra, contra o Mundo. Hulk contra o Mundo, cara, é um tesão. Não vai acabar, né? É um tesão. É, já acabou, nossa, agora virou a série. Vai virar a série. Tem Hulk filho, Vermelho, Hulk Vermelho, ah, essas coisas vêm vindo tudo aí. Mas fala, Raul. Não. Só pra dizer que a gente também tem coisa da DC também, né, pra falar, né? Você tem? Também eu tenho. O que você tem da DC? Você gostaria de indicar aos nossos ouvintes? Sim. Novos Titãs. Esse último livro que saiu aqui. Em bancas. Que tem o Super-Homem na capa, que não é o Super-Homem, essas coisas. Exatamente, que são os Titãs do Futuro. Uhum. Que vai começar um novo arco, né? Tentando cobrir o microfone aqui. E vai ficar explicando, né? Sabe? Pode ficar com tudo aí. Fala do novo arco. Fala do novo arco. Não, é a história que... não sei como acontece, né? Os tais Titãs do Futuro, que já tiveram uma história com eles, uhum, em alguns números atrás, né? Eles aparecem, voltam, né? E pegam justamente os membros principais da Liga da Justiça, conseguem prender todos eles, e aí eles convocam os Titãs originais, os Titãs atuais, né? Uhum. Os garotos, né? E para fazer um acordo com eles, sabe? De enfrentar umas ameaças, não sei o que e tal, senão eles vão matar os A Liga original. Ah, é? É. Tá, eles têm como fazer isso, né? Ah. Aí fica naquela, mas como é que pode aparecer justamente então o Super-Homem, né? Que seria o tal Connell, né? E o Flash Bart Allen, se os dois já morreram. Ah, é isso que vocês vão ter que ver. Mas já explicaram? Não explicaram, mas é legal, sabe, pra quem não leu ainda. A gente talvez esteja contando muito da história. Vamos mais tentar indicar as coisas. Eu acho que no final das contas o pessoal não vai. Você só ouve depois de lerem todas as revistas, tá? Porque a gente quer contar, a gente se empolga, né? A gente se empolga, na verdade. Vai ter que marcar um monte de coisa aí. Só mais um. E aí também indicar essa tal Guerra dos Anéis, né? Que eu li até o final,
finalmente, né, até o final. Esse é do Lanterna, né, Verde. Do Lanterna Verde, ah, desculpa, né? Topa Cinesco quanto as Lanternas Verdes, né? Ah. Que é bem legal, né? Porque aí, até mesmo na própria Wizmania, né? Uhum. Que saiu aí recentemente, tá falando que o Geoff Johns lá vai criar, então, outros Lanternas Verdes, né? De outras cores, tá? Lanterna rosa, verdade, lanterna verdade. Pink. É, cada um tem um... Acho que o vermelho é o primeiro também. Eu já vi a capa do americano. Aqui, tal, né? Exatamente, né? E o novo Ion vai aparecer e assim vai, tá? Bem legal também, apesar que assim, sabe? Achei o finalzinho aquela coisa, né? Não contam aquela coisa, por favor. Nada assim. Não precisa abrir o jogo todo. Incrível, não, mas nada assim incrível, excepcional, como poderia ser, né? Mas, enfim. Cara, esses caras não podem mudar tanto o status quo, assim, de vez em quando. Não podem sair matando, fazendo as coisas tão inovadoras que são. Mais ou menos. Tá, mas agora, né? Talvez tenha o filme do Lanterna Verde, eles têm que manter um certo status quo. Mas eu não sei não, viu, cara? O pessoal da Marvel muito, às vezes não liga pra essas coisas não, no começo, né? Eles vão mantendo as séries dela, por exemplo, o Hulk. Meu, o Hulk tava no outro planeta, depois veio mandando, se eles tivessem que fazer, tipo, sair o filme do Hulk. Né? Vamos voltar tudo para trás, rapidinho, para manter o cara pegar o gibi, ver que o Hulk tá na Terra, vai tocar aquela música do seriado. Né? E, porque, de certo modo, é essa palhaçada que estão fazendo com o Homem-Aranha e viu onde que foi dar. Né? Uhum. Pelo menos no Hulk eles não tentaram. Mas aí eu nem sei porque eu tô falando isso. É porque... Perdi já, eu tenho um pensamento, descarrilhou. O filme não tem nada a ver com o gibi, é isso? Não, do Lanterna Verde, ainda falando do filme Lanterna Verde. Verde. Pode fazer o filme, porque... É, talvez, sei lá. Mas a DC acho que tem mais isso, né, cara? Essa mente corporativa da DC, da UOL, Warner, blá, blá, blá... UOL, não. É, da UOL? AOL. American Online. American Online, não. Universo Online. Eles têm essa mente mais corporativa, de deixar a coisa, acho que, um pouco mais... Mais arrumadinha. Mais arrumadinha, mais alinhada, né? Não sei. Porque parece que a Marvel fala, faz o que você quiser, depois se der algum segundo, a gente faz mais um dia aí do Homem-Aranha e volta tudo pra trás, né? E tá na cronologia, certo? Não é um universo paralelo, entendeu? O Mephisto foi lá, deu um tapinha, voltou tudo pra trás. Mas aconteceu, só que depois voltou pra trás. Né? Bom. Do Wolverine, você viu a série que vem depois? Acho que é bem depois, essa que ainda é, do Miller, que é no futuro. Velho, né? É do Miller? Cai mais sim, velho ainda, é do Miller. Só que o desenhista, a próxima vez eu venho marcar o Steve McNiven. Isso, Steve McNiven. Bom pra caramba, né? Quem não é muito conhece é o que fez o Guerra Civil. Guerra Civil. Muito bacana. Ah, é? Tá legal, muito material. Muito bacana. Eu vi um número só, né? Tem a ver com neta do Homem-Aranha, a neta do Homem-Aranha, que já tá grandinha, gostosinha, toda aprontadinha, né? Casada com o Hawkeye, que deve estar uns 60 e poucos anos, entendeu? Gavião negro? Ó, Gavião arqueiro que passou uma na menina lá, o cara tá com... Aí falou, pô, casou com a filha do Homem-Aranha, tudo bem, né? Não, é a neta do Homem-Aranha, entendeu? Sabe que o Gavião é um dos personagens que eu mais gosto da Marvel, né, cara? E, aliás, é o motherfucker da coisa ali, porque o Wolverine tá naquela coisa, não posso tirar minhas garras. Não sei o que ele prometeu pra alguém, não sei o que é um mistério lá. Ele tá servindo mais como um farejador pra achar os lugares lá, e o Hawkeye que se vira pro quebra-pau. Mas tá bacana, Paulo. E outra coisa, violento pra caralho. Aliás, acabou a censura no gibi, né? Né? Na Marvel ela não tinha uma marcação dizendo pra 18, pra 12, ninguém. Porque na DC, qualquer coisa, o Superboy da Terra Prime tá arrancando um braço e dando na cabeça de alguém, né? Exatamente. Aí eu falei, puta, caramba, não tem alguma marcação? E agora nesse do Wolverine, não, e não foi ele, cara. A cabeça explodindo em splash page ainda. Sabe? Cara, nesse inimigo do Estado, o que mais tem é a cabeça cortada. Inimigo do Estado qualquer? Esse aí do Wolverine. O pessoal fala, ei, naquele não é o Wolverine. Cabeça voando. Cara, eu fico impressionado isso, entendeu? Impressionado de... Eu gosto. Não, né? Eu também. Pela idade, a gente não tem... Eu fico pensando nas criancinhas. Cara, criança lê gibi ainda? Não sei mais se lê gibi, criancinha, não sei. E cara, desculpa, quando você era moleque, você não ia adorar ver isso também? Claro. Cara, meu, em gibi... Preciso parar de falar meu. Em gibi mano. E videogame é uma maravilha ver essa não censura, entendeu? Uhum. Existe, tem uma marcação. As pessoas não seguem, mas... Você vê que o pessoal, principalmente nerd, assim, tá fazendo isso pra gente, homens
de idade. Ah, é, eu acho que o público médio de quadrinho, talvez de videogame não, mas de quadrinho acho que aumentou, cara. E desculpa, eu sempre falei isso. Cara, quando eu era moleque, eu ia adorar ver nego cabeça cortada nos gibis. Quando eu tinha 8, 9, 10 anos mesmo. Ah, eu tenho problema? Talvez eu tenha problemas, sabe? Cara, mas é isso que ia fazer eu querer. Falar, meu, legal, radical, não, radical, não importa. Ah, não, mas a criança pode achar que isso é normal. Cara, a criança achar que isso é normal, ela já é um serial killer de infância. Desculpa, não acho que criança vai falar, ah, então acho que eu posso cortar a cabeça do moleque na escola que não gostou. Ah, mas aqueles moleques vão dar um tiro na escola. Cara, moleque tem problema em casa já. Mas sabe o que eu acho que talvez que faça sentido? Você põe um personagem como o Wolverine, que tem umas garras que corta, e aí ele fica batendo com o quê? Com o lado da mão, né? Na cara de todo mundo, pra não machucar ninguém, cutuca, né? Com a pontinha na bunda. E na hora que ele faz alguma coisa que parece, faz sentido, que ele cortou o cara, porque usa. Não, pode falar. Mais alto. Não, fala mais alto. E. Porque é o Wolverine, cara. É o Wolverine, faz sentido. Se fazer o super-homem dar uma porrada no, sabe, esmagar o cara, você vai falar, porra, não é o personagem. Né? Agora, um vilão fazer uma coisa assim de vez em quando, você fala, nossa, faz sentido, entendeu? É o vilão. Ou é um herói, anti-herói como o Wolverine, assim. Faz sentido. Cara, eu já acho lindo no X-Men 2, no filme, quando os caras estão invadindo a mansão do Xavier. O Wolverine passa a faca. Ele mete porrada, daqui a pouco gruda um cara na geladeira com as garras, cara. Eu tava vibrando, falei, esse é o Wolverine. Mas ele sai assim mesmo, é um filme PG-13, sai pra maior de 13 anos, não tem sangue, você não vai ver ele cortando os pedacinhos do cara, né? É uma coisa mais velada. Uhum. Mas já foi um progresso da coisa. Agora, você vê no terceiro lá, ele corta um cara lá, mas o cara se regenera. Então tem uma série de desculpas, né? Tem isso, mostrar, terceiro, mas é ruim, é ruim. É, aliás, o Álvaro deixou essa semana falando que o Conan deve ser dirigido pelo Brett Ratner. É ruim também. Daí os caras falaram, o Álvaro falou, bom, você pode esperar um filme que nem X-Men 3, nem bom nem ruim, tanto faz, né? Não, os caras estão te xingando, não tá? No Antigravidade lá, os caras xingaram o Álvaro. Como? Não, acho que não é assim também. E crítico não devia falar se o filme é bom ou ruim, devia só falar que a história é assim. Porque porra de crítica é essa? Você não fala se o filme é bom ou ruim, cacete. Ah, e o... Eu nem assistimos ainda, não tá pronto, nem sabe se vai sair mesmo. Mas já falo que pela biografia do cara, não posso esperar muita coisa, não. Do que? Do Brett Ratner? Do Conan? Cara, eu acho que é um diretor mané, assim, diretor... É, ele vai olhar o negócio e vai tentar imitar o melhor possível, digamos assim, lá o Milius, lá no... John Milius. Os dois Milius, uhum. Né? Claro, acho eu, espero, né? Falando em John Milius, vocês notaram que toda comida tem milho? Não tem nada a ver, gosto, né? De milho. Cara, mas tudo que a gente compra tem milho, já pensou? Pega qualquer produto desses, manufaturado, você lê milho, tudo tem milho, cara. É, será que o milho tá dominando milho. O mundo? Será que os Skrulls? Voltando aos assuntos. Milhos, Children of the Corn. Ah, tarantã. Bom, já falamos bastante de gibi? Não, deixa eu falar mais uma coisa. Ah, então tá. O Álvaro quer falar. A pizza vai demorar. A menina falou que era 45 minutos. Já é domingo. Caramba, minha mulher vai me matar. Ó, depois você edita isso daí, porque eu vou ficar agora, porque eu não lembrei. Você estava falando o quê mesmo? Gibi, a gente acabou de falar Gibi. Você falou que você ia falar. O Conan, antes do Conan. Me ajuda aí. Ajuda aí. O que a gente estava falando antes do Conan? Eu não tomei meu remédio hoje. Hã? Não, Wolverine. Children of the Corn. Lembrei. Pô, você quer melhor Wolverine, cara? Que nem o Wolverine pintado lá do Wolverine Havok, o Meltdown. Como é que chamou aqui no Brasil? Ah, tá. Fuzão. Estava lá. Aquilo que o Wolverine, meu amigo, propõe a garra assim, sai as garras pelo olho do cara. Que era uma minissérie para adultos, era arte pintada. Era arte, né? Mas não faz sentido. Quem escreveu aquilo? Quem escreveu aquilo? Acho que foi o Chris Claremont, né? Ah, não pode ser. Eu sei quem pintou até foi o John Damon. Daí como foi o John Damon. Seguindo o que o Marcelo falou, a gente vê aqui, ó, Wolverine, na Wikipedia, que o Marcelo falou, deixa aberto para qualquer dúvida. Wolverine, como é que chamou? Meltdown, a gente já descobre, graças às maravilhas da internet, quem escreveu aquilo. Aliás, falando em escreveu enquanto eu escrevi. Quem é esse Greg Peck aí que tá escrevendo Hulk? Ele que o cara é bom. De onde veio esse cara? Não, ele fez aquele Thor na adolescência lá. Saiu um pequenininho aqui. Um desenho de um brasileiro, não até, cara, não é? Mas, assim,
eu não sei se eu estou errado, mas eu, muitos gibis que eu vi aqui da série do Planeta Hulk, eu não vi o quebra-pau. Eu sei que ele é o gladiador do Planeta Alienígena, mas tinha quebra-pau, assim tem, mais de uma página, tem só um soquinho, depois eles mudam para um blá blá blá. Ah, não sei, eu estou no começo da história ainda. Tem um pouco de quebra-pau. É, pô, mas você concorda comigo que um show de gladiador devia ter uns quebra-pau que duraram 3 edições só do quebra-pau? meio Dragon Ball? No mínimo, com ele chorando ainda no tinha que ter, cara. Não pode ser duas partes. Agora, em compensação, não ele tem guardou de quem. Tudo. O Wikipedia não serve pra nada, tá? Não serve pra nada. Meltdown. Eu já pus Meltdown, não tem. Não adianta. Vou pôr no Google. Então vamos pôr Google. A gente acha o nome do cara. Uh-huh. É só curiosidade. Eu só tô dizendo que é foda. Bom, já falamos tudo de gibi que a gente tinha falado nesse programa? Pô, se não, você quer que eu fale mais de gibi? Posso ficar duas horas? Nossa, cara, era do... Nossa, era do Walter e da Louise Simons? É, isso, era da Louise Simons. Nossa senhora, credo? Como? Eu nunca vi nada tão bom depois, nem antes. Mas a história pôde se arrastar um pouco, mas tinha alguns momentos do Wolverine, aquele visual dele de cachorro molhado, mexicano, era muito bom. Ele tinha esse visual. Mas pior? Aquela, como é que é? Aquela camisetinha, os braços dele pareciam do Popeye. Né? Aquele cabelo dele tava molhado pra trás e o bicho matava como eu nunca. A pizza chegou. E na verdade eu fico triste quando fala que ele parecia cachorro molhado, porque eu me livrei desse material nacional, que teve enchente lá em casa, molhou o meu e eu passei pra frente. Ficou mais molhado, depois tem que pôr uma imagem aí pro pessoal. Vou pôr. Já achei aqui. Eu vou ver se o rapaz da pizza. Eu vou dar um pause aqui. Se ele quer. Tá vendo? Perdeu. O que que foi que você falou em vão, Marcelo? Não vou falar outra vez que perdeu o momento. O que? O que foi? O momento brilhante da minha. O que você tava falando? Tava. Você achou que tava gravando enquanto eu fui buscar pizza? É, eu podia ter deixado, eu sabia que vocês queriam que eu deixasse. Eu podia ouvir algum segredo, eu podia estar falando mal de você, conspirando. Ah, daí vocês não iam falar que vocês achavam que tava gravando. Nós podemos ser escrúpulos. Agora quando sair, a gente. Bom, agora essa pizza chegou, eu só fico muito triste, eu sei que o Benê ia gostar tanto dessa pizza. Liga pra ele lá. A gente liga. Pergunta se ele tá dormindo. O que você quer? Pizza de? Me dá dessa aqui, ó. Essa aqui, essa coisa verde. Bom, os caros ouvintes, a gente tá comendo. A gente vai continuar falando as nerdices da noite. Alguém quer ter mais alguma nerdice? Bom, Marcelo viu uma notícia ali que ele queria comentar na última. Primeiro temos que falar o seguinte: de quem são os pratos aqui, por favor, meu amigo? Os pratos. Álvaro. Os pratos nós estamos comendo aqui, os pratos temáticos. É o super-homem do Garcia Lopes, cara. Se eu fosse ter prato em casa do super-homem, ou era do Birney, ou era do Garcia Lopes, entendeu? Álvaro, ainda bem que você é o Marguerita. Ainda bem que é Garcia Lopes, cara. Marcelo, muito bom. Marcelo queria fazer um comentário. Aliás, mas quem comprou esses pratos foi a Eli, tá? Minha mulher, que é padawan de nerd. E tá treinando pra ser nerd. E ela que comprou os pratos. No Panamá. Se soubesse quanto custou esse prato, custou 50 centavos cada prato. Vou trazer pra revender aqui no Fast Comics. Que vem eu trago pra revender. Pra vender cada um. Bom, voltando às nossas nerdices, agora realmente virou PPN, Pizza e Papo Nerd. Só pra falar do. Um comentário, você viu uma notícia. Essa revista maravilhosa, vamos fazer um jabá. A SFX. Não que a gente vai ganhar alguma coisa dos ingleses, né? Não, mesmo. É uma revista de cinema pra nerd, maravilhosa. Ah, blá, depois você fala dela, vai. Mas você queria comentar uma notícia. Eu tô folheando aqui, vem aqui o cara falar. Aquilo, não sei, é um editorial ou é uma carta aquilo ali? Não sei. Você pode ó. O cara falando que se o filme do Howard, o Pato, vocês lembram do personagem que chamou-se Howard, o super-herói? Howard, o super-herói. Uhum. Acho que saiu aqui pela Universal em DVD, se eu conseguir comprar. Ah, saiu o DVD? Saiu. Saiu. Mas deve ser até baratinho. O cara tá perguntando se aquilo... Houve algum bestialismo ou não no filme? E eu devo dizer que isso me traumatizou. Quando eu assisti o filme. Quando o Howard dorme com a. Com a Lea Thompson, Do De Volta que era a gracinha da época, né, cara? A Lea Thompson era uma gracinha. Uma grinha pra caramba. Edita isso depois. O quê? O silêncio. Fala. Você tem que achar a música que ela canta, que chama Howard the Duck, e pôr aí depois que o pessoal vê. Exato, Nossa. Mas cantada é melhor ainda.
Qual dos copos é meu aqui? Tá com medo de pegar alguma coisa de vocês. Pega aqui. Cadê meu suco da verdade aqui? A Coca-Cola. Tá ali. Não. Bom. Fala um pouquinho de cinema agora. E a cena que eu vi com ela na cama me perturbou desde aquela época. Quer dizer, o filme já é perturbador por vários níveis, né? Mas isso no final eu falei, meu, o que tá acontecendo aqui exatamente, né? Cara, foi a partir daquele filme que eu pensei, não dá pra confiar 100% no Jorge Lucas, não. Em fazer aquele filminho. E sem contar que o filme, uma pessoa agraciada, eu que sou da cidade grande, grande merda, vi uma das poucas vezes que eu fui no, em fazenda, vi dois patos... Copulando. Então, e não foi uma cena agradável, entendeu? E aí imaginar o que tava acontecendo entre a Leia Thompson e o pato, e o Howard... Ó. Bem, pelo menos não foi o único traumatizado. Tem um inglês lá que assistiu, eu e ele, o filme, né? Foram vocês, né? Eu assisti no cinema isso, cara. É, eu idem. Duas vezes. Com o segundo, meu irmão quis, eu levei ele. Meu irmão quis e eu levei. Ele gostou. Na verdade, acho que até eu gostei na época. Eu era criança. Não é desculpa, não. Era criança? Que época é essa? 80, essa obra? Acho, não, 85, 86. Sério? 86, é. Poxa, eu já era bem velhinho, hein, cara? 11? Não, eu tinha 18 anos. Eu... 77 para 85 dá quanto? 77? Você nasceu em 77, é? 77. Ah, não, eu conto a partir de Star Wars, tá? As coisas. Eu sei que com 11 eu sei de Star Wars. 8 anos. Então você tinha mais 8. Com 8 anos. Você tinha 19? Você tinha 19, você não é um ano mais velho que eu, você tinha 18. Com 19 anos já devia estar procurando outra coisa em vez de estar assistindo o filme de pato, né? Mas, como hoje, aos quantos que você tem? Quantos anos você tem hoje? Onde? Hoje, aos 40 que você lê. Gibi da Marvel, né? É bom editar todas essas coisas aí, que não precisa saber. Bom, falar um pouquinho de cinema agora? Qual? Bom, dois assuntos que acho que são legais a gente falar. Essa polêmica que está surgindo aí do Watchmen. Estão falando que mudaram o final do filme. Como mudaram? Mudaram o final da história, o final do gibi foi modificado, falaram. Olha a merda. Só da sequência, é isso? Bom, não Watchmen duvidaria, foi. Mas... É. Não, não é... Obrigado. Watch Harder, né? Watchmen 2, Watch Harder. Cara, falaram que ele mudou, o Zack Snyder tá mudando, que talvez não tenha nem a tal da Lula no final... Vai ter uma guerra atômica, que eles acabam evitando, na verdade, é uma guerra atômica. Não sei. Se vai, se não vai, a gente não adianta ficar discutindo. Ah, isso é hipocrisia, sacrilégio, não adianta que a gente não sabe. Eu quero perguntar pra vocês, meus caros amigos nerds, o que vocês estão esperando desse filme? Silêncio de concentração, todo mundo pensando que vai falar. Não, tá todo mundo mastigando, na verdade. Não sou eu que falo de boca cheia. Exato. Eu ou você? Você. Tá bom. Sobre a notícia, cara? Sobre a notícia ou sobre o filme em si? Eu quero que você fale o que você tá esperando do filme. Cara, é assim. Só mencionar a notícia aí. Que o pessoal assistiu e que tem um final diferente, isso é fato. Tá tudo já falado. É fato. Então o pessoal já se prepare por aí, quem leu. Os puristas. Porque pra quem não leu, não vai fazer diferença nenhuma, todo mundo vai achar bom, não vai fazer picas diferentes. Certo? Agora, pra quem leu e vai lá, eu acho que é uma puta sacanagem. O cara sabe que é um clássico dos clássicos, eu sei que tem um monte de livro também que foi adulterado, vou entrar nessas listas aí infinitas. Hollywood adora fazer isso. Mas eu esperava mais do Snyder, né? Pô, ele chegou a falar, sabe, vamos fazer igualzinho. Talvez venha com alguma história de que eles esperavam mais meia hora para contar o subplot do final do filme, né? E aí ia atrapalhar muito na cabeça, para eles tentaram casar as coisas, sabe? Vamos casar isso com isso, aí não preciso pôr esse subplot, e aí e é o mesmo sentido no final das contas. Agora existe um rumor, alguém falou aí, um outro nerd qualquer americano aí, que tem que talvez isso seja um final alternativo que o Snyder colocou só pra fazer teste, que na verdade ele filmou o outro também. Então tem essas teorias da conspiração. Ah, porque ele sabia que o pessoal ia falar pra todo mundo, então ele pôs essa daí. Ah, sei lá, né? É difícil acreditar.
Mas o cara quer dar o, sabe, ah, pô, o negócio já é tão idolatrado, sabe que, ah, o que ele achou que vai, a minha versão é melhor, o cinema vai ficar melhor desse jeito? Não, cara, pode até ser. Igual e acabou, pô. Eu gosto do Diabo, do Snyder, dos trabalhos. Eu gosto do 300 bastante. Posso pegar esse último aqui? Pode pegar. Não sei, o Álvaro que... Cara, eu gosto mais do 300, do filme, do que do Gibi, particularmente. Gosto daquele de terror lá, dos mortos-vivos dele, lá, o Madrugada dos Mortos. Acho do cacete, divertido. Cara, então meio que confio no cara. Sim, todo mundo é passivo de fazer uma merda... Veja, né? M. Night Shyamalan, né? Alguém podia enfiar num buraco, tampar e esquecer e cobrir de cimento. Só os dois filmes, na verdade. Eu adorei, né? A Dama da Água. Próximo. Você tem o filme? Eu tenho. Mas não te dava um que eu tenho aí, que eu comprei usado e já quase que fui devolver. Bom. Assisti duas vezes. E você entendeu? E adorei. Chorei nas duas, no final. De raiva. Tem uma coisa que eu quero contar pra gente, Marcos? Não. Nossa, cara, a gente é amigo, a gente não vai gostar. A gente vai gostar de você de qualquer jeito. Eu ainda sou seu filho, tá? Você ainda é meu pai? É. Bom. Gostei de Cloverfield ainda. Isso é pra outro dia que a gente... Eu não gostei tanto do Batman Dark Knight como todo mundo fala. Né? Você tá esperando demais. Polêmica, você tá esperando demais. Polêmica. Você tá esperando demais. Voltando ao assunto do Snyder... Depois um ligeiro arroto aqui que eu soltei. É, cara, eu espero que o filme vá ser bom, cara. Eu espero que o filme vá ser bom, vai ser legal. Não duvido. E vai ser muito parecido mesmo com o filme. Cara, assim, se vai ter um final diferente, eu vou deixar pra julgar na hora. Se eu gostei, não gostei. Cara, que nem os caras que falaram da Liga Extraordinária, que é um filme que eu gostei pra cacete. Sim, eu admito, eu gostei também. Muito. Também. Ah, mas é muito diferente do quadrinho. Cara, desculpa. Eu não gosto do filme do Sin City. Por quê? Porque é igualzinho o Gibi. E eu acho que você é um tremendo boiola por causa disso. Cara, é tão igual que na metade eu já falo, caraca, é tão igual, por que que eu sei? Olha, acho que eu sei o que vai acontecer agora. Cara, até aquelas coisas, o pulinho parece de Gibi, sabe? Daquele pulo meio em câmera lenta com os fios. Cara, eu tô achando sem graça. Eu falei, que graça tem isso? Assim, dá um pulo de verdade, cai de, sabe, com o pé na cara do sujeito. Fica imitando o quadrinho. É o filme mais fiel de quadrinhos? Sim. É o melhor? Não. E, cara, eu gosto da Liga Extraordinária porque é diferente. É uma outra versão da história. Cara, esse podcast tem quantas horas mesmo? 12. É. E só as polêmicas que a gente já jogou aqui. Não, tudo bem. Três horas, beleza. Com isso tudo eu quero dizer o quê? Cara, pra mim não precisa ser igual. Quanto tempo você não viu uma história do Batman tão boa que você viu no filme do Dark Knight? Tudo bem, recontando um monte de coisa, um monte de elementos que teve nos quadrinhos. É, mas como é bom, cara! Não, a exceção que eu tenho com o Batman, eu vou outra hora pra se voltar nesse assunto e coisa assim. É só mais pro visual do Batman mesmo, que eu não consigo. Eu acho que todo mundo tava perfeito, perfeito. Bruce Wayne tá perfeito, as atitudes do Batman tá perfeito, tudo maravilhoso. O Coringa é a melhor coisa que eu já vi na vida. Entendeu? De Coringa, o cara conseguiu sem ler, sem entender, sabe, praticamente nada lá do coisa, inventar um personagem melhor ainda, o que é um feito. Por isso que morreu mesmo, né? Fez uma obra-prima e bum, acabou. Porque não tem mais nada a contribuir pro mundo, nada, né? O cara já fez. Não, melhor, faz melhor. Hã? Ele falou assim, faz melhor, né? Morreu. E não vai ter, cara. Agora, o visual do Batman, que eu acho uma coisa terrível, como o pessoal não conseguiu arrumar. Toda vez que ele aparece, eu me sinto que eu tô assistindo o filme do Power Ranger, entendeu? Porque, cara, novamente, só aquela cena do Coringa, do interrogatório, que ele aparece no claro. No escuro, se ele não aparece muito, funciona bem, cara. Ah, cara, mas no escuro até eu funciono bem, sabe? Não foi isso que a mulher anda me falando, tá? Essa mulher anda com as emoções, cara, mano. Cara, essa coisa de... Sabe, não, tiraram... Olha, eu achei tão ruim no segundo, depois que eles mudaram o visual dele... Que, acho que no primeiro tava melhor com aquela armadura sem pescoço lá dele, com, sabe? Dura. Tava melhor. Ou não sei porque no primeiro eles mostraram muito aquele lado dele de terror mesmo, sabe? Pegar os caras no escuro, parece um Jason escuro, né? No escurinho, né? Passar a mão na bunda. É o terror dos bandidos, né? E quem foi? Quem foi? Não tem ninguém.
Quem passou com a minha bunda, né? Foi você. É assim que ele matava, ele se livrava dos bandidos. Mano, isso é o justiceiro no filme lá do outro lado. Nossa. Não, calma. Não, calma, uma coisa cada vez. Vai. Aí, uma polêmica cada vez. Você falou do Sin City, cara. Eu acho assim, quando a coisa tá perfeita desse jeito, é que nem o Harry Potter, você vai assistir pra poder ver o negócio... Que você, se mexendo. Se mexendo com a música, com o ator passando o negócio. Então você sabe o começo, meio e fim, pra você que é fã. Tem um monte de gente que nunca viu e só conhece os filmes. Eu também acho que o Watchmen, eu vou acabar assistindo mais o filme do que vou reler aquele tomo desgraçado que o Alan Moore escreveu, entendeu? Mas eu ainda não consigo compreender porque o cara precisa mudar, cara. Tem coisas que não dá pra mudar. É um clássico que tá milhões de anos. Você gosta do gibi da Liga Extraordinária? Eu vou ler o Julieta escrever que eles não morrem no final, que o King Kong não cai do prédio. Sei lá, cara. Eu até queria que o King Kong não caísse nesse último e continuasse dando porrada em todo mundo. Mas é um clássico. Esse último, cara, eu só queria que acabasse logo, não aguentava mais. Cara, cenas do. Você gosta do gibi da Liga Extraordinária? Gosto e gosto do filme, mas. Aí que tá, mas é que tá, eu amo o gibi, eu adoro, cara, é um dos meus gibis preferidos dos últimos sei lá quantos anos, e eu gosto do filme pra cacete. Mas aí você tava preparado, a versão light, é diferente do seguinte, você sabia já do começo que não dava pra transpor a Liga Extraordinária do jeito que tá no gibi, certo? Sim, mas... Tem um monte de drogado, canibal... A heroína se vira de prostituta. Não tem, cara. Não, mas você vai fazer esse filme... Não, daí você vê os críticos de cinema desse país falando, se fizesse igualzinho... Cara, parece que não entende Hollywood. Eles acham que o cara ia fazer um filme que custa 100 milhões de dólares por um monte de coisa só para adulto, né? Até parece que o cara vai fazer um filme... Não dá, entendeu? Porque não é só adulta. De pizza. Esse filme, a Liga Extraordinária não podia ser R, tinha que ser NC-17, cara, para fazer aquelas estruturas. Exato. Então você vai preparado. Quem conhece, eu sabia que não ia acontecer nada disso. Eu sabia que fosse um filme de ação divertido. E foi. E, mas, sabe, ele tá pau a pau com qualquer múmia. Se tá mesmo, sabe, como tá é que mesmo. Você. Como é que dá uma grana a múmia, um e o dois principalmente, né? E esse não deu. O dois principalmente, né? Vai falar porque não foi fiel o quadrinho, calma aí. E o três, né? Mas até a múmia 3 que eu tava assistindo um pedaço aí. Mas cara também não é essas coisas do outro mundo. Foi bem de bilheteria, tá? Não foi muito, não. Melhor do que se podia esperar. Não sei. Passou de 100 milhões lá nos Estados Unidos. Mas custou uma bagatela. Mas fez aquela média de 3 vezes a bilheteria que ajuda pra caralho. Pra caramba. Não vou entrar nisso. Nós vamos ficar outra... O problema de conversa nerd é que ela pode escapar pra tanto lado e ficar horas aqui. Que incrível que a gente nem falou de Star Trek ainda. Toda conversa nerd acaba em Jornada nas Estrelas. E o Álvaro que... Mas o... Então, você tá preparado que o negócio vai mudar, entendeu? Você tá preparado. Agora, no Watchmen, não tem nada disso. Não tem, tem podreira, mas é velado. Ou mesmo até no 300, tinha mais podreira no filme do que tinha no gráfico novel. Olha que é do Miller. O Miller sempre foi... Não tem cena de sacanagem. Ela só cita que na noite anterior deu uma bimbada com o cara. Mas não, vai lá o cara, vou mostrar um peitinho aqui pro pessoal do cinema aqui. Então vai mostrar. O Miller escreve o cara, aqueles porcos... anciões lá lambiam as pobres das oráculos, né? Era só uma citação. Aí o Snyder vai lá e põe lá o bicho deformado lambendo a menininha. Mas não incomodou, assim, não tirou do contexto. Mas aí ele vai e enfia aquele subplot da mulher que não tinha pé nem cabeça. Aquilo é coisa, com a Sarah Connor. Certo? Patrícia. A Sarah Connor. A Lena não sei o quê. A Lena... Cara, se ainda ela fosse lá, ela desse uma de Amazona, de Mulher Maravilha, lá, e tirasse lá, espada, desse umas porradas de todo mundo, e, vão ajudar meu marido, caralho, entendeu? Pô, ela chega lá e... Meu, dá o rabo. Posso falar isso? Não. É meio tarde, né? Vai lá e dá, porque por que que eu acho que passa da mulher guerreira lá? Não, vai lá, ajuda meu marido, se eu dou pra você, entendeu? Aí o cara, olha, mas comigo não vai ser assim não. Eu gosto dos atenienses, dos molequinhos atenienses. Comigo não é de frente não. O cara virando ali, por que mensagem essa, sabe? Eu falei assim, aí no final, lá quando ela vai lá, o cara traiu, depois de comer também, né? Não vou fazer, ela tira a espada e mata o cara. Tarde demais, cara. Pra quê? Tinha o subplot pra... Tirou a honra dela. Que subplot é esse? É pras meninas que estão assistindo com os namorados, sabe? Ter uma mulher forte, que mensagem passou isso, né?
Então eu acho que o Snyder, ele faz umas coisas bem fiel e de repente ele pisa no tomate no meio do caminho. E esse final do Watchmen, se ele fizer isso, foi uma pisada de tomate. Não precisava. Por quê? Tempo. O pessoal entender os burros que vai assistir. Não é, vai 90% entender. Do público de cinema não hoje, né? Então é a desculpa. Você assistiu nada, né? É a desculpa dos burros, entendeu? Não tem que fazer isso porque o público padrão, nós temos que ganhar. Você assistiu o Código da Vinci? Não. Nossa. Eu já odeio o livro. Não, eu odeio. Eu acho que um livrinho. Os corre-corres, cara, são primários, assim, os momentos primários. Ah, tem a trama que Jesus, então, não era divino. Tá bom, esquece. Eu tô lendo um livro pra me divertir. Você quer achar a Bíblia? A minha Bíblia é o Código da Vinci? Calma, o final do filme é terrível, cara. Que é... Olha, é aqui que tá enterrada a Madalena, viu, gente? Ó, aqui. Sabe? Tem um X. O filme vou fazer um X, assim, sabe? O Tom Hanks no final fazer um X. Aqui tá a Maria. Puta Maria, Madalena. Cara, que terrível, cara. Porque o público é burro. Então os produtores, que também não são geniais, tá? Em grande parte, eles levam isso em consideração quando estão fazendo o filme. Eu entendo, cara. Mas será, toda a gente entende isso, sabe? Às vezes o cara não tem dinheiro, ou não dá tempo, ou o mercado é assim. Mas no final de contas são tudo desculpa, cara. O negócio fica alterado no final e aí você fica decepcionado. Você entende porque o cara fez? Entendo que era gente boa. O Snyder, a gente vai cumprimentar ele, pra ele autografar. Mas no final das contas, ele pode chegar, Marcelo. Eu queria fazer daquele jeito, mas o produtor não me deixou. Tá bom, cara. Eu entendo você, beleza. Mas o meu final ficou uma merda, o final do filme dele. O que eu posso fazer? Não vai ficar uma merda. Eu sei que não vai. Mas é uma decepção, eu acho. Mudar um negócio desse nessa altura do campeonato. Que nem falar pro Harry Potter e vamos lá, tá bom. Quero ver se mudasse o Harry, entendeu? No final lá. Ah, não fala que eu não li. Eu também não. Eu assisto só os filmes. Eu sou o público que assiste só o filme. Minha esposa leu tudo. Eu só assisti os filmes. Mas vai mudar pra você ver. Meu senhor é lixado na rua. Já teve umas mudancinhas, né? O pessoal já xingou, mesmo assim. Mas em que nível, né? Não sei. Não também. É no principal. Nós estamos falando do final do filme, cara. Grande o desfecho. Revelação. O ápice do clima. O ápice do clima. É bom. Álvaro, você quer falar alguma coisa? O Álvaro estava aqui esse tempo todo, viu, gente? Eu que não deixo ele falar. Não. Não quer falar o que você espera do filme? Nem um pouquinho. Eu espero que seja um filme bom, né? Só isso. Cri, cri. Cri, cri. Vai passar aquelas coisas de Velho Oeste, como é que elas... aqueles arbustinhos. Porta do Saúl. Não, sem brincadeira. Acho que é... Fala alto. Tá bom, falou alto. Não, acho que pelo que o Snyder fez, né? Sabe, do 300, esse outro filme aí que você falou aí, que eu não lembro qual que é. Madrugada dos Mortos. Qual que é esse aí? Não lembro. De zumbi. É que tem zumbi. Então, ele vai dar vergonha de participar de um shopping. No shopping. É verdade. Pensei que fosse inglês, não é, né? Não, aquele é o 28 dias, semanas, meses depois. Não. Mas eu pensei que esse termine. Madrugada dos Mortos também fosse inglês. Não. Porque é diferente. É porque é bom. É mais bem feito por isso. Fale, o americano ou inglês? O inglês. Normalmente eu acho o inglês melhor. Então, não sei, o que eu espero é que pelo menos seja um filme visualmente bonito, no mínimo, sabe? E que os personagens pelo menos tenham mais consistência, né? Sabe? Do que o quê? Do que no gibi? Não, assim, não. Deixa ele ficando com a voz fina de repente. Do que no gibi? Não, que nesses filmes de adaptação de super-herói, sabe? Poucos pode ver, né? Que tem, sabe, tem consistência, né? Tem personalidade. É, que parece alguma coisa. É, boa parte, pelo amor de Deus. É horrível, cara. Cara, é um gibi que... Se o filme... A maioria dessas adaptações pra mim é... Se o gibi fosse assim, eu não estaria lendo o gibi mais, sabe? Sabe o que eu não ligo que eles incluem essas coisas? Tá legal? Por exemplo, no Watchmen vai ter uns quebra-pau que não tem no gibi. Entendeu? Porque o gibi é mais paradão. E aí o Snyder vai pôr aqueles câmera lenta que dá aquelas paradinhas, sabe? Vai ter um puta quebra-pau já no começo. Wirefull, né? Não, Wirefull não. Não, aquele, sabe, que o cara vai em câmera lenta e depois ele solta a velocidade normal e o cara vai vir no 300. Sim. Então, pô, legal. Eu acho que, sabe, eu gosto de ver um quebra-pau ainda mais no coisa de super-herói. Beleza, entendeu? E não atrapalha o resto do plot. Fica um pouco mais longo o filme, que seja. Que nem no 300 aparece aquele rinoceronte, não tem no gibi, mas tem tudo verdade. A ver. Ou aquele cara gigante lá que solta o machado. Mas o
Não, tudo isso é legal, não mexe em nada, beleza, tá lá no... É uma coisinha a mais que você não tem no gibi. Mas o plot da mulher... Aliás, só uma... Eu vi que você ficou... Ficou traumatizado. Eu esperava que ela ia... Os dois maiores traumas do Marcelo no cinema. Eu... A Lena... Lena Hart? Ah, Lena... É Sarah Connor. É a Sarah Connor do 300. Tendo que dormir com o cara. E a mãe do Michael J. Fox, lá, como é que é o nome? Lea Thompson. A Lea Thompson dormindo com o Howard e o Bart. Não, eu esperava que a Sarah Connor tirasse duas espadas assim, ó, daquelas, sabe, aquelas gládios do pequena, né? Outra, as duas saias lá da Electra. A cabeça, né, do cara, que nem um gladiador, sabe? Cortava assim, ó, dava uma tesoura e saia voando, né? Cara, ela com esse par, falei, pelo amor de Deus, você tá brincando. Você vai parar isso, vai fazer isso em vez de pôr as coisas do Miller que ele cortou lá, os treinamentos, as histórias. Uhum. Preferia ouvir o outro cegueta lá, o Caolho, contando essas histórias aí, do que parado num coisa. Pelo menos é igualzinho no gibi. Talvez a atuação. Mas acho que do caso do 300, cara, já que a gente tá falando de Snyder, de Watchmen, tem a ver, acho que é meio pro público feminino ter alguma coisa pra se identificar ali. Ou pro público masculino, até. É, o público masculino vai... Né? É legal, quebra palma. Cacete, eu não... Eu tenho que ver tanto homem com a barriga de fora. Aquele estanque. Um que você fica chateado que você não tem uma barriga daquela. Pra começar. Aí eu comprei uma no 300. Não vem nenhuma no 300 especial. É. Você tá usando agora? Vem aquela capa. A capa vermelha, né, o capacete e o tórax. É, no eBay, depois eu procuro. É, você tá usando a sua agora? Tô. Eu pedi meu dinheiro de volta, então, se eu fosse você. Cara, sei lá, se é pra mulherada ter alguma coisa pra se identificar, já que é uma história só de homem, ou se é o contrário, se é pro público masculino falar, bom, pelo menos tem uns peitinhos no filme. Não, mas aí pensa bem, não, mas ele fez isso. Quando ele fez a mina trepando com o Leônidas, entendeu? Mostrou o peitinho, mostrou que ela gostava do cara e que o cara era macho pra caramba, andando no meio daqueles homens lá toda hora, despeitando ela, que ele gostava da mulher, entendeu? Apesar das tentações, ele gostava da mulher. Né? Tava feito. Aí dois, só mostrou que a mina... Pô, pra mulherada ela não era forte, só se for pensar, ela foi forte, que ela deixou o cara comer ela, sabe? A pior coisa que pode acontecer com uma mulher assim, a contragosto, sabe esse tipo de relação? Uhum. Pelo amor dela, pelo amor dela, ela fez tudo. Mas, poxa, cara, num filme de ação desse, não era mais preferível fazer que ela... Ah, você quer me comer? Come isso aqui, entendeu? E abre no peito, entendeu? Do que fazer isso? Pra quê? E pros homens o quê? Os homens acharam, pô, o nome dos corno. Foi o que eu pensei. Coitado, tá lá no meio. Tava se matando. Foi corneado ainda por cima. Caraca. Bom. Essa é... Vou falar, é minha opinião. É sinceridade, né? Sinceridade. É a opinião de quem? Do meu irmão gêmeo, né? A Marcela tá falando isso porque a gente tava comentando que esses caras de. A maioria do pessoal de podcast fala: olha, eu vou dar a minha opinião. É, eu acho. Eu não sei. Na minha opinião. É sinceridade. É. Sim, vou ser sincero, hein? Agora vou ser sincero. É, antes tá mentindo. É. Né? Bom. Cara, pra encerrar esse assunto, sim, eu queria dizer que eu acho que vai ser um filmão. Vai, independente de tudo. Vai ter 3 horas. Vai ser 2 horas e meia. É, eu acho que vai ser um dos grandes filmes de quadrinhos, sim. Com certeza. Bom, a gente espera. Da mesma forma que a gente esperava que o Batman. Sei lá, vai ser uma grande decepção, né? Porque a gente. Todo mundo esperava que o Batman, o Dark Knight, fosse um grande filme. Cara, foi melhor do que a gente esperava. Pelo menos eu. Assim, na minha opinião. Ah, tá. Na minha opinião. Desculpa, aí, na sua opinião. Na minha opinião, foi assim, fenomenal. Ah, falando sério, falando sério. Sério. Ah, sinceridade, sim. Sinceridade. Sim, foi fenomenal, cara. Bom, acho que a gente, por enquanto. Cara, que eu fui... Acho que o cara tinha que se cagar muito pra não ver. Eu só acho que é uma decepção saber ter essas pequenas coisas que. Quase não transforma o negócio numa perfeição. Eu acho. No caso do Batman. Eu acho que eu tô falando. É verdade, caramba. É a sua verdade. Não, é a verdade. Ok, acabou. Pronto. Próximo. Vou dividir mais verdades minhas. Bom. Só pra quebrar um pouquinho esse clima de revolta. Sim. Né? É. Só um dado curioso. Não. Você tem dado? Dado curioso? Você tem dado, Álvaro? É.
É, do Marcelo e do Maurício. É, os dois estavam aqui antes de eu chegar, entendeu? Estavam meio estranhos. Falei isso que o Benê fica com ciúmes. Eles vão mandar esse podcast pra ele. A mulher do Marcelo até deixa passar. O Benê? Aliás, pessoal, vamos aí. Então, só uma curiosidade. Todos esses personagens do Watchmen são baseados nos personagens de uma antiga editora chamada Charlton Comics, né? Que a própria DC comprou esses direitos e, sei lá, o Alan Moore quis mexer com eles. Não, parece que não deixaram alguma coisa assim, não é? Ele falou, então eu vou fazer uns parecidos, contar a mesma história. É. Exatamente. Eu acho que a impressão... Desculpa. A impressão que eu tive é que ele queria pegar esses personagens. Então, pra vocês saberem, o Rorschach é o Capitão Átomo. Não, o Rorschach é o Questão, é o Question. O Dr. Manhattan é o Capitão Átomo. Que depois eles foram integrados. A Night Silk era a Nightshade. Nightshade. Que eles foram integrados ao universo DC, né? Tudo. E eu não sei quais outros personagens tinham. O Judoka. Nightwolf. Quem? O Nightwolf era quem? É o Nightwolf. Era o Besouro. Besouro Azul, tá certo, o Besouro Azul. Então hoje em dia vocês conhecem eles, né? Estão integrados no universo da DC. E eu não sei se eles acharam, quando o Moore entregou o script, o pessoal achou, obviamente, que era tão bom. Eles falaram, não vamos usar esse personagem não, porque no final dá uma nheca aqui, vamos usar. Se esses personagens têm tanto potencial assim, vamos pôr na revista mensal. E deixa ele criar outros lá pra fechar a história lá dele, né? E deram mesmo, né? Saiu revista pra todos eles, praticamente. Só a Night Shade que não saiu. Acho que nem lembro. Ela apareceu, né? O Question, o Blue Beetle e o Capitão Átomo estão aí até hoje. Já tentaram várias vezes, né? As revistas pegarem. Mas é gozado, né? Será como seria mesmo eles mesmo, né? Como no Watchmen, em vez de... Cara, será que vai ter uma continuação do Watchmen, do filme? Se estourar de grana, será que a Warner vai fazer o quê? Não, direitos são nossos, vamos fazer uma continuação. Cara, eu acho que se o Snyder tiver um pingo de decência na vida, vai falar não. Não, mas daí pega, então vamos pegar o Ratner. Aí o Ratner fala sim. Não, agora, eu já tenho a história, ele vai falar. História e eu vou colocar o Jack Chan e o Chris Tucker na história. Exatamente. Aliás, o Tucker tá sendo bem cotado pra ser o Conan, né? Né? Então, cotadinho. E o Jack Chan pra ser a Sônia, né? O Jack Chan vai ser aquele que ia junto com o Conan lá. É o... Subotai. Do primeiro filme. Ou o Mako, né? Que é o fazer o papel. Tá mais pra Mako hoje em dia. Não fala assim, não foi tão. Eu assisti o filme. Adorei, cara. Achei que ia ser uma. Eu vou Sessão da Tarde, mas no bom sentido de Sessão da Tarde. Ah, assim, eu gostei. Você vai falar o Kingdom lá? Foi proibido. Gostei. Foi divertido pra caramba. Só achei assim, sabe? É aquele negócio do moleque americano, não sei o quê, sabe? Talvez tá porque fizeram nos Estados Unidos, ó. Não, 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 isso é pior, cara. Não, o rapaz até gente boa. Não. É amigo seu? Vai em casa. Não, eu não gostei, depois que o Álvaro falar, eu falo. Só uma coisa, aquela parte do treinamento dele, o treinamento que ele faz, é de Kung Fu mesmo, tá? Pra todo mundo saber. Realmente é Kung Fu que ele tá fazendo lá. Movimentos de Kung Fu. Ô, meu, se... O Álvaro, pra quem não sabe, é faixa... Não, eu sou faixa. Eu treino Kung Fu. Não tem faixa. Não tem faixa. Kung Fu, não tem faixa? Não tem faixa. Não existe faixa em Kung Fu. Mas se alguém for brigar com a gente na rua, eu falo que você é faixa preta. Olha, é faixa preta, hein? É amigo meu. Não, mas, cara, mas também se o pedigree que tava ali, o pessoal não fizesse a coisa direito, se mata, não, é verdade, né, cara? Não, é só aquele final. Por que eu não gosto daquele filme? Qual o filme? Que finalzinho ruim bunda, né? É aquela do que eles matam lá o vilão lá. Que finalzinho bunda. Ah, cara, eu gostei. Eu não gostava, é quando o diretor põe as coisas em câmera lenta. Os goblins, deixa eu pôr em câmera lenta pro público entender o que aconteceu. Não, eu gosto, cara. Eu acho que câmera lenta é um dos melhores recursos do anime, o pessoal queria usar mais. Não? Eu adoro, cara. O que eu não gosto é um efeito que tem o Peter Jackson, adora usar isso. Eu tenho que mostrar, pessoal. É assim, ó, tá? Eu tenho que mostrar o vídeo. Ele acelera e fica meio desfocado.
Eu não sei o nome específico, você tem que pegar uma cena, tá. Por exemplo, no primeiro Senhor dos Anéis, eles usam isso no finalzinho, aquela batalha dos Uruk-hai quando chega, que eles aceleram, tá meio acelerado assim a cena, mas fica desfocado, parece que a câmera tá mexendo. E no King Kong, quando eles chegam na ilha, primeira vez, eles são atacados lá por aquela tribo, tá. Sabe? Fica mexendo, com a coisa meio frenética, meio... Exato. Que eu não gosto disso. Cara, eu acho pobre, não sei porque eu acho pobre, parece que assim um efeito que foi inventado na TV e alguém gostou. Aí quando ele entra em câmera lenta normal mesmo, quando o cara leva um tiro lá, um dos nativos lá leva um tiro, o cara tá caindo em câmera lenta, eu gosto de câmera lenta, eu acho perfeito, é um síndrome de John Woo, cara, pra mim é o que há, entendeu? Matrix. Agora, esse é muito... Eu gosto dessa versão do Snyder que a gente tava falando. Parece que ele entra em câmera lenta e volta em velocidade, sabe? Uhum. Mas essa desfocada... Aliás, a gente pode cortar todos os pedaços aqui, porque é uma informação completamente enorme. Ó, dei um pause aqui agora. É. Mas não pegou, vou dar de novo. Bom, esse foi meio que o primeiro programa, então. Programa teste, protótipo, tá, pessoal? Protótipo, a gente ainda tá achando a forma, espero que vocês tenham gostado. Assim, não é nada muito mais do que papo nerd mesmo. Então a gente vai ficando por aqui. E na semana que vem a gente volta falando de mais quadrinhos, falando do novo filme do James Bond, que nós já vimos. Bom, você não contou ainda, sabe? Eu vi, pelo menos. É. E falando de outras nerdistas. Então, até lá, vou me despedindo. Um abraço pra todo mundo, do Maurício. Álvaro. E do Marcelo. Que tá dormindo. Então tá, um abraço pra todo mundo.